Fala aí, gente, tudo bem? Tô aqui de volta para mais um vídeo no meu canal do YouTube. Olha aí, ó, o que a minha avó comprou aí, ó, para esquentar a sala um pouco. Lareira ecológica. Ó. Meu Deus. Olha só. Legal. Meu Deus do céu. Que coisa legal. Ai, que quentinho que já tá. Nossa senhora. Coisa bem boa. Olha só, que legal. É, e aqui tá minha mãe. Mas lá em casa nem precisava deixar algo aberto, já tem os frestão ali. Gente, eu acordei agora, né? Eu dormi um pouquinho, que eu tava desde as 6 horas acordado, né? Aí eu fui descansar um pouquinho. Ah. E é de madeira ainda, e é uma cor feia. Ai, meu Deus. Olha só, que legal. Tá quentinho, né? Tem que deixar aberto, né? Mas nem precisa deixar tão aberto. Será? Porque eu tô sentindo o vento entrar aqui. Eu também tô sentindo. Olha só. Então, era uma faixinha só pra renovar o ar. Né? E entra um ventão. E entra forte, eu tava sentindo, mas tá bem. E ali tá aberto também. Também. Se fechar as duas portas ali. Aí a gente. Não, já dá pra sentir até, ó. Sim. Viram só? Que coisa legal que é isso aí. Tá louco. Não pode encostar. O que, Vó? É. Show de bola, né? Viu? Sim. Vai te esquentar aqui dentro agora. Ei. Bom, gente, então foi isso. Fiz um vídeo aí um pouco diferente. E é isso. Deixa o like, se inscreve no meu canal e acione o sininho de notificação para receber os vídeos no YouTube. Uma boa noite e até amanhã. E valeu, valeu!